Olá, bem-vindos à Igreja no Mundo, o programa de televisão da Fundação AIS, a Ajuda à Igreja que Sofre. Sou o Paulo Aido e hoje, como de costume, vamos falar de um país em concreto. Vamos conhecer uma história da Igreja que Sofre. A viagem que vos propomos fazer é até à Macedónia, na Europa do Leste, onde se salienta o relacionamento entre a Igreja Católica e a Igreja Ortodoxa. Vamos ver o filme. Tudo aquilo que faço, faço com grande alegria e satisfação para o bem da Igreja. E tudo aquilo que é feito deixa-me muito feliz e satisfeito, porque está a ser feito algo para o bem da Igreja de Cristo. Gosto de pensar em São Leopoldo Mantites, um homem que, tal como eu, veio de uma cultura de ortodoxos, católicos e muçulmanos. As suas palavras marcaram-me verdadeiramente quando disse: regressei em obediência aos meus superiores, mas no confessionário farei tudo aquilo que puder pela unidade dos cristãos. Partilho dessa opinião, porque nós também estamos numa região de católicos, ortodoxos e muçulmanos, e adotei esse lema de que todos sejam um. Ut unum sint. Ut unum sint. Na Catedral de Strumica está a decorrer um dos momentos mais tocantes da Semana Santa. O Bispo Apostólico da Igreja Oriental da Igreja Católica da Macedónia, Kiro Stoyanov, inicia a lavagem litúrgica dos pés da sua congregação. O valor simbólico deste ato, juntamente com a energia e carisma do Bispo, são os principais incentivos desta pequena comunidade católica. O padre Zoran afirma que a nomeação deste bispo deu início a uma fase mais fértil na Igreja Católica deste Estado dos Balcãs. Em 1994, quando veio para a Macedónia como padre, começaram todas estas atividades de que estamos a falar. Foi em 1994 ou 95, quando ele chegou pela primeira vez à Macedónia. Foi nessa altura que começou a ser publicada a revista Light. Foi nessa altura que os padres começaram a reunir-se. Os padres mais novos começaram a ir também. Mesmo na qualidade de bispo auxiliar, dedicava bastante tempo aos candidatos ao sacerdócio, assim como aos padres já ordenados. Ainda hoje vai de carro até às aldeias circundantes para passear e conversar com as pessoas. Tornou-se bispo aos 40 anos e, mesmo numa idade ainda jovem, convence as pessoas com o seu carisma e a sua simplicidade de que o seu bispo está muito próximo deles. É também importante mencionar que foi o primeiro membro do povo da Macedónia a participar na Assembleia Episcopal da Igreja Católica há mais de 104 anos. O bispo Kiro Stoyanov coloca a sua mitra de bispo num dos momentos mais difíceis da Igreja Católica nesta área. A República da Macedónia, como um novo Estado independente, começou com o desmembramento da Jugoslávia. Rodeada por vizinhos não muito bem intencionados como a Grécia e tendo enfrentado o crescente nacionalismo da Albânia, a Macedónia está a passar por momentos difíceis em termos económicos. Muitos dos 2 milhões de habitantes vivem no limiar da pobreza. Para além das turbulentas atividades políticas a nível de Estado e da difícil situação económica, é colocada muita pressão quanto ao relacionamento com outros credos, especialmente com a Igreja Ortodoxa da Macedónia. No entanto,
O bispo Kiro Stoyanov acredita que as más interpretações locais não são e nunca deverão ser permitidas na reflexão sobre o relacionamento entre estas duas grandes religiões cristãs. Por vezes existem más interpretações locais, como o caso de Sekernik. Talvez a resolução desse problema se tenha arrastado durante demasiado tempo. No entanto, posso sinceramente dizer que, nesse mesmo caso, tínhamos um fundamento em comum. Resolvemo-lo em cooperação com a Igreja Ortodoxa da Macedónia. Não estavam muito a favor da construção da nossa igreja no local onde a anterior havia sido incendiada. A dada altura, encontravam-se naquele local uma igreja católica e uma ortodoxa. A nossa igreja foi destruída por um indivíduo e inimigo que testava a igreja católica. Qualquer forma, é naquele local e naquela vila que se situa uma nova igreja católica e também existe uma ortodoxa. No ano passado, a igreja realizou a cerimónia de inauguração. Toda a situação está agora normalizada, como se o conflito nunca tivesse ocorrido. Foi tudo provocado por alguns indivíduos que agora têm vergonha deles próprios. Somos cristãos, claro, e o amor de Cristo está acima de tudo isso. É no exemplo da sua própria cidade natal que o bispo Kiro Stoyanov encontra a melhor inspiração na luta pela unidade dos cristãos. Venho de uma aldeia totalmente católica. Estamos rodeados de aldeias ortodoxas. Mas em criança, nunca me apercebi de qualquer conflito entre ortodoxos e católicos. Os meus 4 anos de escola primária foram passados na minha aldeia natal de Radovo. Os outros anos foram passados numa outra aldeia e as crianças vinham de 3 aldeias circundantes. Nunca assisti a discussões por uns serem católicos e outros serem ortodoxos. Quando era criança, lembro-me que alguns deles assistiam às nossas missas ou batizavam as suas crianças. Participavam na devoção juntamente connosco. Em criança, testemunhei o ecumenismo entre as pessoas. Em relação aos padres, nunca me apercebi de qualquer conflito entre eles, apesar de também nunca ter visto uma grande cooperação entre eles. O convite do bispo à unidade e à participação em iniciativas de ecumenismo mútuo não ficou sem resposta. Na pequena cidade de Ohrid, o berço do cristianismo nesta área, as igrejas católica e ortodoxa tentaram seguir o incentivo ecuménico, cooperando em projetos que são importantes para toda a comunidade. Um desses projetos corresponde à fundação de um centro de dia para crianças que sofrem de paralisia cerebral. Localiza-se na paróquia de São Jorge, mas o financiamento e a organização estão a cargo do padre Stepan Kushan, da paróquia católica local. O padre Dim tem informações muito positivas sobre este projeto de participação ecuménica. Este projeto é muito significativo. Existem 15 utentes regulares que vêm todos os dias, almoçam aqui e regressam a casa de táxi. São todos estimulados de acordo com as respectivas capacidades. Aprendem, fazem exercícios, divertem-se e alguns deles até aprenderam a utilizar o computador. Este tempo que passam em conjunto tornou-se em algo insubstituível. Quando os 3 meses de férias de verão chegam ao fim, mal podem esperar para regressarem ao nosso centro. Dou-lhe o nome de Cantinho Feliz. Veselo Tokapch, Veseli Kutak.
Com a ajuda de Deus, iremos continuar a trabalhar em conjunto, porque na minha paróquia não possuo as infraestruturas para um projeto desta envergadura. E de qualquer forma, não seria bom se o projeto estivesse aqui conosco, pois iria parecer que estávamos a competir. Tem tudo aqui. Aqui está a cozinha, sala de refeições, as mulheres que trabalham aqui, todas as infraestruturas para este projeto. E não poderíamos ter melhores parceiros. Para além disso, temos permissão para perturbar a sua tranquilidade diária. Com estas crianças, com os cursos de línguas estrangeiras, com a catequese para os adultos e para as crianças, forcei-os a muitas mudanças e eles nunca se queixaram, a facto que me deixa muito grato. A psicóloga Daniela Blazeska é a pessoa mais indicada para avaliar esta cooperação interreligiosa, pois está envolvida de perto no projeto. Esta cooperação entre as igrejas ortodoxa e católica incomoda algumas pessoas, mas a maioria das pessoas está feliz. Algumas pessoas têm receio que a Igreja Católica fique com alguma da congregação da Igreja Ortodoxa. Do catolicismo. Vejo o trabalho do Padre Dime, da Paróquia de São Jorge, e o trabalho do Padre Cushan, da Igreja Católica em Ohrid, como algo imenso e significativo para a nossa cidade e para as comunidades ortodoxa e católica. Colaboram há anos e são bons amigos porque têm muito em comum em muitas áreas. Neste local arqueológico, não muito longe da cidade de Ohrid, viveram os primeiros cristãos nesta área da Macedónia. E 12 séculos mais tarde, ainda podemos ver as ruínas do mosteiro e a igreja de que São Clemente, um discípulo dos irmãos Cirilo e Metódio, construiu, pensa-se, nos finais do século VIII. São Clemente, juntamente com o seu irmão São Naum, organizou a igreja na Macedónia, introduziu o uso do idioma local na liturgia e fundou escolas. Organizou a arquidiocese que hoje abrange toda a Macedónia. O ponto alto da história medieval da Macedónia foi a instauração do Estado independente da Macedónia no reinado do Imperador Samuil. Fontes históricas confirmam que o Papa Gregório V coroou o Imperador Samuil sensivelmente no ano 1000, reconhecendo a legalidade do seu Estado em harmonia com a restante sociedade medieval. Até hoje, ainda não consegui encontrar documentos que indicassem que a Macedónia tivesse alguma vez cortado a sua ligação ou o seu relacionamento com a Santa Sé em Roma. A única coisa que os historiadores macedónios poderão não querer revelar, mas isso talvez esteja errado, é o facto de a Macedónia, até o século VIII, ter pertencido à tradição da Igreja Ocidental. Todas as basílicas que descobrimos na Macedónia, desde o início do cristianismo, confirmam que aqui foi a tradição romana que existiu. Com o cisma da Igreja de 1054, a influência da Igreja Católica começou a enfraquecer. No ano de 1393, os turcos apoderaram-se da maioria do território macedónico. O arcebispo de Skopje de então jurou lealdade ao sultão turco e a extensão do território da diocese foi-lhe entregue em sinal de gratidão. Por intermédio do patriarcado ortodoxo ao longo do século, o território acabou por se dissolver e a desorganização na hierarquia da Igreja, assim como a crescente corrupção, fizeram com que a sublime porta cedesse às constantes exigências do episcopado grego, permitindo que a arquidiocese de Skopje fosse absorvida pelo patriarcado de Constantinopla. Nesse ato, as atividades da Igreja Católica na Macedónia terminaram durante um longo período de tempo. Devido a esta complexidade, a continuidade da Igreja Católica da Macedónia é frequentemente polémica.
Atualmente, a Igreja Católica da Macedónia une duas instituições no seu seio e através do seu líder, o Bispo Kiro Stoyanov, o Bispado Apostólico da Igreja Oriental Católica em Strumica e a Diocese de Skopje, na capital da Macedónia. A maioria dos católicos pertencentes à Igreja Oriental vive perto de Strumica, sendo cerca de 15 mil. Hoje devemos estar muito gratos ao Bispado Apostólico, porque estamos a assistir a um reacendimento na Igreja, tanto na pastoral da fé como nas vocações espirituais. Atualmente, temos 10 alunos de teologia a estudar no estrangeiro, porque não temos uma faculdade de teologia na Macedónia. Temos também 3 seminaristas no Ginásio Clássico Paulino, em Subotica. Na aldeia de Radovo, a 15 km de Strumica, a maior paróquia católica do Bispado Apostólico, nasceu o Bispo Kiro Stoyanov. Foi aí que iniciou o seu trabalho sacerdotal pela primeira vez. A população fez ver ao padre Zoran que o seu antigo padre da paróquia, atualmente o seu bispo, era difícil de igualar. Mesmo hoje, quando faço algo, os paroquianos dizem-me frequentemente: bem, não era assim que o padre Kiro fazia, costumava fazer assim. Ainda continuo a chamá-lo padre Kiro, dos tempos em que era o padre da sua paróquia. Tenho que admitir que cheguei a uma paróquia que já estava muito bem organizada. A restante comunidade católica, composta por imigrantes da ex-Jugoslávia e da Albânia, cerca de 5 mil, está espalhada pela Macedónia. Quis o destino que mesmo um grupo de mulheres polacas encontrasse o seu lugar nos braços abertos da Igreja aqui. Quando se tornaram mulheres dos macedónios, viram-se longe da sua terra natal e no coração da Igreja Ortodoxa. Elizabeth Barakowska veio da Cracóvia para Skopje no início dos anos 60. O seu entusiasmo inicial foi substituído pela surpresa. Na Polónia, especialmente na Cracóvia, existe uma igreja em quase cada esquina. Ir a uma igreja cedo pela manhã, ao meio-dia, às 13 horas ou às 19 não constitui um problema. Quando cheguei aqui, existia somente uma pequena igreja, a Igreja de São José, com apenas uma missa de manhã e uma missa de tarde. E os fiéis vinham de toda a Skodje e das zonas circundantes, o que para mim era muito difícil de aceitar. Foi aí que percebi que só damos valor às coisas quando deixamos de as ter. Felizmente, a catedral foi construída mais tarde, deixando todos muito felizes. Padre Antum Sirimotis, antigo padre da paróquia de Skopje e atualmente o responsável pela Caritas na Macedónia, fala-nos com agrado sobre a força da fé destas mulheres. Essas mulheres polacas permaneceram leais à sua fé e educaram seus filhos nessa mesma fé. O interessante é que os maridos macedónios estão também frequentemente na igreja, trazem as mulheres de carro e também vão à igreja. Claro que continuam a ser macedónios e ortodoxos, mas desenvolveu-se neles uma dimensão espiritual graças ao seu contacto com a Igreja Católica.
O facto de a Igreja Católica ser o credo religioso de menor repercussão não os impede de trabalhar para a sua Igreja e para as outras. O melhor exemplo disso são os cuidados que a Igreja Católica da Macedónia oferece à maior comunidade de ciganos romani na Europa. Antes do tremor de terra, em 1963, os ciganos estavam espalhados pela cidade em grupos mais pequenos. Viviam em bairros de barracas e, durante o tremor de terra, foram atingidos com bastante gravidade. Depois do tremor de terra, concentraram-se numa zona dos subúrbios, denominada Chutovo Riz Ar-Aiá, ou Chutka, para abreviar. O analfabetismo é o pior mal desta comunidade. Não se trata apenas de uma pobreza económica, mas também de uma pobreza espiritual. Também tentamos ajudá-los em termos de pobreza económica. Damos-lhes alimentos, roupas e outras coisas. Mas apercebemos-nos de que não podemos controlar a situação se não criarmos intelectuais dentro da sua própria comunidade que consigam tirá-los do inferno em que vivem. Foi por isso que optamos por educar as crianças e ajudá-las na sua aprendizagem. Se pode sair desta situação apenas se eles construírem intelectuais que vão lhes contar isto que está em que se encontra. E por isso nos orientamos na escolovanje djece, na pomoć u učenju. Os membros da Igreja responderam a este apelo da Caritas na Macedónia, tentando transmitir os seus conhecimentos e aptidões aos jovens da comunidade romani. A professora Elizabeth Barakowska trabalha com os membros mais jovens. Foi um pouco diferente para mim, porque nunca tinha conhecido uma comunidade romani tão grande. Por exemplo, na Polónia existem poucos, mas aqui existe a maior concentração da Europa. Existem 25 membros e foi muito estranho para mim. Foi um pouco diferente para mim porque nunca tinha conhecido uma comunidade romani tão grande. Por exemplo, na Polónia existem poucos, mas aqui existe a maior concentração da Europa. Existem 25 mil membros e foi muito estranho para mim. Mas aos poucos fiquei a conhecê-los e percebi que eram muito alegres e acolhedores, que querem ser ajudados e que têm bom coração. Trabalhar com eles traz-me uma grande satisfação, não só a mim, como também a todos os meus colegas. Sinto-me muito feliz aqui com eles. Tal como o bom pastor, Kiro Stoyanov olha pelo seu rebanho. O seu objetivo é ajudar, descobrir, conhecer e confortar a sua comunidade, onde quer que estejam e sejam quantos forem. Foi assim que veio celebrar missa com os 15 católicos na cidade de Bitola, na zona mais a sul da Macedónia. É este tipo de abordagem simples que contribui para o facto de todos os cidadãos o respeitarem, independentemente do seu credo religioso. Без обзира на вероисповест. Али народ је у Македонији прихватио њега као ето. O povo da Macedónia recebeu-o muito bem como bispo católico da Macedónia. É interessante porque na televisão tratam-me como o bispo da Macedónia. Os bispos ortodoxos também são macedónios, mas este título é exclusivamente utilizado em relação a ele. Apesar da negatividade na nossa localidade, existem muitas coisas bonitas sobre a Macedónia para os católicos e para os padres, para a fé e para o próprio bispo. Apesar de ter que ser ele a fazer tudo, porque não tem ninguém a seu lado para fazer o trabalho, ou por outra, existem poucos, mas são mesmo muito poucos em comparação com aquilo que os outros bispos católicos têm no resto do mundo, tentou tirar partido da sua situação e está a conseguir grandes progressos.
Ali za sad, ja mislim da se on dobro snašao i dobro napravio. Od kad sam postao biskupom, naravno, horizont mi se još više. Claro que quando me tornei bispo, o horizonte abriu-se ainda mais. Temos de construir igrejas. Nesta posição, consigo ver que a igreja está a progredir, está a crescer e a desenvolver, e as pessoas sentem-se mais atraídas. Raste, razvija-se e dá sve više simpatije dobija. Na noite de Páscoa, na Catedral de Strumica, as luzes da vigília passarão como uma onda pela congregação. É como se esse símbolo de alegria da ressurreição de Cristo estivesse a iluminar um futuro melhor e mais brilhante para esta pequena e corajosa comunidade católica e para o bispo Kiro Stojanov. Bili kao katolici, za vreme komunizma, as pessoas que eram católicas, que se tornaram indiferentes durante o período do comunismo, começaram a acordar. Recebemos cada vez mais pedidos para a construção de igrejas, a morada de Deus, para que as pessoas se possam reunir e rezar. Nesse aspecto, estamos a progredir. Božji hramovi, ako mi nemamo živu crkvu. Otvori se vrato, ide car slaven. Otvori se vrato, ide car slaven. Gospod silen i svemoćan, to je car slaven. Ne kažem da smo mi. No entanto, não queremos ignorar a igreja viva. Os edifícios são inúteis sem a igreja viva. Não digo que já chegamos ao topo, porque isso ainda não aconteceu, mas podemos ver que a igreja está certamente a crescer. De novo, está a ver Igreja no Mundo, o programa de televisão da Fundação AIS. Acabamos de ver um filme sobre a Macedónia e aqui comigo em estúdio, como de costume, está a Catarina. Olá, Catarina. Olá, Paulo. O filme que acabamos de ver ocupou praticamente todo o nosso tempo, mas gostaria, no entanto, de colocar uma questão. Na Macedónia, a Igreja Católica é muito minoritária, representando menos de 1% da população, ao contrário da Igreja Ortodoxa, que representa quase 63%. O filme fala-nos do convívio entre as duas igrejas e no ultrapassar de divergências e desconfianças mútuas. Muita da história da Fundação AIS, aliás, fala disto, não é? Sim, é verdade, Paulo. E o nosso fundador, o padre Werner Fried van Straten, quando começou a Constituição, foi exatamente neste trabalhar para a Igreja de Leste, com a Igreja perseguida de Leste, após a Segunda Guerra Mundial e com a divisão da Europa em duas partes. Após a queda do Muro de Berlim, também continuámos sempre a apoiar e neste reaproximar das duas igrejas, a Igreja Ortodoxa e a Igreja Católica. Portanto, isto é o nosso trabalho, é aí que nós estamos, neste aproximar das duas igrejas. Muito bem. Com esta síntese sobre a importância do diálogo entre os cristãos, que é em parte a matriz da própria Fundação AIS, despedimos até o próximo programa, se Deus quiser.